that's how you do it. These are the best fucking sleepers. Hey guys, so today we're with Ricardo, Diogo, which is also gonna participate in Lagares, and he's participating in the pro class, so he's gonna go against Johnny Walker, Billy Bolt, and all those big guns. I'm gonna see if I can learn something from him, from the guys who really know what they're doing. Let's see. Faixa tipo quase a meio. É tipo. Porque ali patina para caralho, olha ali as marcas. Tem que ser tipo aqui a descer e é tipo ali na transição, é como a tentação. Está bem. Consegui apoiar aqui. Ninguém quer ajudar, caralho. Tem que ter o Lucas Botas no lagar. Olha para o meu agarro. Espera. Estás a segurar? Estou. Posso sacar um cavalo ou não? Podes. Espera aí, espera aí, espera aí. Puxa a perna esquerda mais para aqui. Puxa. Sentado e continuaste para trás. Devia-me ter inclinado para a frente. Estás aí com os patinhos. There's always someone that fucks something up. And look at this! Fuck. It was Ricardo time. Oh, let's go again. Did a quick stop. Ricardo changed the lever, bitch. God.
pau. Mas está, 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 eu estava a dizer, aquele pau tem um ar mesmo mortífero, evite lá morrer. Ei! Quê? Olha, o que é que tu queres andar sempre de pé? Podes fazer isso, vou sempre sentado. Mas tens que aprender mais a andar sentado, pés de fora. E vê que assim os pés vão para o cilindro. O único stress é que ela levanta mais, porque a volta, quando bate em alguma coisa, ela manda-se logo para o ar. Mas se fores, se aprendes a controlar isso... Nestas situações, só tens de puxar quando está frio. Aqui, estás a ver, tu estás sentado, tens que arrancar, pôr-te de pé, equilibrar, subir, é tipo muita merda, ao mesmo tempo. Evitaste a morte... Aquele olhar! Conseguiste evitar a morte? Já estava a ver a moto em piloto automático. Pegando a bordo de slide.